Foram, é uma festa tradicional, está no calendário da cidade de Piracicaba. Temos ela aí, Neto, um registro dos 5 dias da Festa do Divino. Ah, é uma satisfação muito grande, uma gratidão também com o pessoal que veio, né? Ontem, por exemplo, superou as expectativas, hoje também tem um volume muito grande de fiéis. E isso é muito gostoso para a gente que trabalhou o ano todo para a realização da festa. Olha, a festa do Divino é uma coisa assim, mexe com muita fé, muita devoção, muito amor e muito carinho. Festa do Divino, né? Cultura, religiosidade, aqui da nossa região, da cidade de Piracicaba. Tão bonito, né, gente? Tão bonito. Parabéns. Parabéns aí. Foi agora. Festa do Divino.